Pastor George, pai querido, queremos te apresentar o teu filho, pastor George, que nos vai trazer a tua palavra nesse momento. Enche o seu coração, incendeie a sua alma, para que as nossas almas também sejam incendiadas pela tua palavra. No nome de Jesus, pai, te pedimos agora e sempre. Amém. Pastor George. Graças a Deus. Meus queridos irmãos, a todos a paz do Senhor Jesus Cristo. Prazer, uma alegria poder compartilhar a palavra de Deus com os irmãos, para que a gente possa edificar e crescer espiritualmente, que o Senhor fortaleça a sua fé. Aos nossos irmãos e amigos que estão pela internet, também fique atento, porque Deus tem uma palavra para você. Abra sua Bíblia em nome de Jesus, Esdras, livro de Esdras, capítulo 1, versículo 1. Quero agradecer a oportunidade ao nosso querido pastor por nos confiar tamanha responsabilidade. Mas peço a oração dos irmãos para que o Senhor possa canalizar sua graça sobre nós. Quando já acharam o livro de Esdras, capítulo de número 1, versículo de número 1 também, Esdras 1:1. Eu quero pedir que o irmão mantenha a sua Bíblia aberta, nós vamos precisar para ver alguns versículos para que a mensagem possa chegar aí ao seu coração sistematicamente. Vamos ler o versículo primeiro. No primeiro ano de Ciro, rei da Pérsia, para que se cumprisse a palavra do Senhor por boca de Jeremias, despertou o Senhor o espírito de Ciro, rei da Pérsia, o qual fez passar pregão por todo o seu reino, como também por escrito, dizendo: assim diz Ciro, rei da Pérsia: o Senhor Deus dos céus me deu todos os reinos da terra e me encarregou de lhe edificar uma casa em Jerusalém de Judá. Quem dentre vós e de todo o seu povo seja seu Deus com ele, suba a Jerusalém de Judá, edifique a casa do Senhor Deus de Israel, ele é o Deus que habita em Jerusalém. Todo aquele que resta em algum lugar em que habita, os homens deste lugar o ajudarão com prata, ouro, bens e gado, afora dívidas dádivas voluntárias para a casa de Deus, a qual está em Jerusalém. Então se levantaram as cabeças das famílias de Judá e Benjamim, os sacerdotes, os levitas, com todo aqueles cujo espírito Deus despertou, para subirem a edificar a casa do Senhor, a qual está em Jerusalém. Glória seja a Deus. Meus queridos irmãos, a palavra que eu trago aos irmãos, se fosse resumir ela em uma palavra só, eu colocaria a palavra recomeço. Eu quero dizer aos amados irmãos que Deus sempre tem um recomeço nas nossas vidas. Deus sempre tem como reverter um quadro, mesmo que ele seja caótico. Ele é especialista nisso. O nosso Deus, soberano como ele é, ele começa a mover as águas, a movimentar. Eu acho interessante, acho muito bem aplicado a expressão quando o autor diz que o Senhor despertou o espírito de Ciro. O Senhor moveu, o Senhor agitou o coração daquele homem. Mas eu quero dizer para os irmãos que não se resume nesse personagem. O livro de Esdras, por exemplo, a palavra Esdras no hebraico significa auxílio. E em síntese, o livro de Esdras, ele fala sobre o retorno dos judeus que estavam cativos na Babilônia, e agora sob a liderança de Zorobabel e Esdras, eles começam a voltar, começam a reconstruir o templo e começam a restabelecer
novamente a adoração a Deus. Ele era sacerdote, escriba, autor do livro que leva o seu nome. Provavelmente Esdras tenha nascido no cativeiro. Ele era neto de Ilquias, aquele sumo sacerdote que no tempo do avivamento de Josias, ele achou o livro da lei e deu a um homem chamado Safã e disse para ele: encontrei o livro da lei na casa do Senhor, perdido. E a Bíblia Sagrada diz que Esdras tem uma raiz, ele tem uma linhagem sacerdotal, é um escriba. Interessante também é que Esdras, ao voltar novamente a Jerusalém, Esdras se mobiliza na reconstrução também do culto a Deus, ele revisa a lei e ele estabelece o que chamamos de agiógrafos, ou os escritos, os salmos e alguns outros escritos. O interessante desse livro de Esdras é que a Septuaginta separou, mas ele está anexado com o livro de Crônicas, juntamente com Neemias também está anexado ao livro de Crônicas. Mas por conta da revisão da versão Septuaginta, houve essa sistematização. Mas eu quero chamar a atenção dos irmãos, em primeiro lugar, sobre o tempo de Deus, sobre a hora de Deus. Deus, a Bíblia Sagrada diz lá em Deuteronômio, capítulo de número 8, que o Senhor nos leva ao deserto para provar o nosso coração, para mostrar como é o nosso coração. E aqui nesse período, a gente vai identificar, por exemplo, que o povo de Israel foi ao cativeiro por desobediência a Deus. Eles foram para o cativeiro pela idolatria reinante no período ali dos reis de Israel. Eles foram para o cativeiro por causa da profanação que eles faziam. Só para os irmãos terem ideia, primeiro vai para o cativeiro o reino do norte, Samaria. Depois, 135 anos, provavelmente depois, vai para o cativeiro agora o reino do sul. E eles são levados em três levas, no ano de 605, no ano de 597 e no ano de 586, eles são levados ao cativeiro babilônico. Se você quiser saber mais detalhes, você pode ir lá no segundo livro de Reis, capítulo 17, segundo livro de Reis, capítulo 25, você vai perceber que Israel agora sai da sua terra. A promessa de Deus é que eles seriam cabeça e não cauda. A promessa de Deus é que eles desfrutariam de todas as bênçãos. O profeta Isaías dizia: se vocês ouvirem os meus estatutos, se vocês obedecerem a minha lei, vocês comerão o melhor desta terra. Mas eles desobedeceram a Deus. O profeta Isaías também tinha profetizado que o cativeiro duraria 70 anos. E agora, passou-se esse tempo todo, Deus se compadeceu da sua nação, agora Deus vai reconstruir, Deus vai fazer eles recomeçar novamente. E eu quero de já aplicar uma palavra sobre a tua vida. Eu quero te dizer, em nome de Jesus, Deus vai recomeçar novamente a tua história, Deus vai revitalizar a tua vida, Deus vai fazer com que comece a suscitar, a surgir algo especial da parte dele na tua vida. Quantos creem assim? Diga glória a Deus. A situação, irmãos, do povo de Israel quando estava no cativeiro era tão drástica que o salmista, no salmo de número 137, ele resume um pouco do sentimento que eles estavam lá. Eles diziam no Salmo 137 que às margens do rio da Babilônia nós nos assentávamos, chorávamos, lembrando-nos de Sião. E ele diz também que nos salgueiros, nas árvores que haviam por lá, nós pendurávamos as nossas harpas.
Eles diziam também que, pois aqueles que nos levaram cativo nos pediam canções, e os nossos opressores queriam que fôssemos alegre, dizendo: cantem para nós um dos cânticos de Sião. Mas ele dizia: como poderemos entoar um cântico ao Senhor em terra estranha? Como nós podemos ter alegria de novo se nós fomos deportados, se nós fomos arrancados, se nós fomos humilhados naquela terra? Eles estavam com esse sentimento. Às vezes esse sentimento também passa pelo seu coração, dizendo: eu não consigo mais me levantar. Eu acho que findou as coisas para com a minha vida. Eu não consigo me alegrar, eu não consigo mais ter fome pelas coisas de Deus. Mas eu quero te dizer que depois do Salmo de número 137, vem o Salmo também número 126, que é o Salmo da Alegria. É uma romagem. E aí o salmista dizendo que quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, nós estávamos como os que sonham. Então a nossa boca se encheu de riso, a nossa boca, nossa língua de alegria. Então as nações começaram a ficar sabendo, da mesma forma quando o povo saiu do Egito e ia às nações, e as nações ficavam temerosas de Israel, e do mesmo jeito o Senhor vai dizendo: grandes coisas fez o Senhor por nós, grandes coisas fez o Senhor por nós. E eu quero liberar essa palavra dizendo para você que pensa que está nas cinzas, nos cacos, se removendo de um lado para o outro: levante a sua mão e nós declaramos: grandes coisas fará o Senhor por você, grandes coisas fará o Senhor por você. E essa noite é uma noite de recomeço para a tua vida. Alegre o teu coração, alegre a tua alma, porque nós servimos a um Deus que é mestre em recomeçar tudo de novo. Ele cria um cenário de novo, ele cria as coisas de novo, ele te levanta com uma unção de novo, ele te dá novas oportunidades. As coisas de Deus vão brilhando diante dos teus olhos novamente, porque o nosso Deus é o Deus do recomeço, ele é o Deus da restauração, ele é o Deus que faz tudo de novo. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Aí a Bíblia Sagrada, ela vai dizer que no primeiro ano de Ciro, rei da Pérsia, para que se cumprisse a palavra do Senhor dita pela boca do profeta Jeremias. As tradições chegam a dizer que Ciro provavelmente era filho de Esté, mas isso é uma tradição que diz. Por isso que ele tinha essas raízes bíblicas, teocráticas, por isso que ele tinha esse temor a Deus, mas isso é as tradições que dizem. Mas o interessante, irmãos, é que Deus levanta esse homem. O profeta Isaías já tinha falado dele antes dele nascer. Ele tinha falado que ele nasceria, que ele seria um ungido do Senhor, que ele levantaria Israel da sua terra. Olha como as coisas de Deus funcionam. Olha como os projetos de Deus funcionam. E o interessante é que o Senhor vai lá no coração de Ciro e começa a despertar, a agitar. Ciro começa a olhar para aquele povo e perceber que aquele povo era um povo diferente. Aquele povo, eles tinham algo mais especial com eles. E o seu espírito começa a se agitar, começa a mover em direção para ele. E ele começa a lançar um decreto dizendo: assim diz Ciro, rei da Pérsia, o Senhor dos céus me deu todos os reinos da terra, e ele me encarregou de ali edificar um templo em Jerusalém, que fica em Judá. Eu acho interessante disso, irmãos, é que a nossa sorte só depende de Deus.
O salmista Davi diz assim: Senhor, tu és o arrimo da minha sorte, tu és o sustentáculo da minha sorte. E em nome de Jesus eu digo que o Brasil pode estar um caos, pode ficar uma situação, município, estado, mas Deus ainda tem um Ciro para se levantar e para proteger o povo dele. Eu quero dizer que nós dependemos só de Deus. Nós podemos ter consideração por homens, nós podemos respeitar homens, mas a nossa sorte vem de Deus. A igreja depende é de Deus, a unção vem é de Deus, a nossa prosperidade vem é de Deus. E eu quero te dizer, irmãos, que Deus vai usar um Ciro para a tua vida. Deus vai levantar alguém para te abençoar. E a Bíblia Sagrada diz que ele começa a mobilizar o povo, ele lança um decreto. Agora imagine comigo, vamos lá, sentir o que esse povo sentia. Quando esse decreto começa a ecoar naquela região de toda a Pérsia, começa um decreto a se espalhar dizendo: atenção, judeus, vocês voltarão para a terra de vocês. Arrumem a bagagem, preparem-se, arrumem tudo que vocês têm, porque vocês vão subir a Jerusalém novamente. Aleluia, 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 aleluia. Que o meu Deus libere a palavra para você agora em nome de Jesus, dizendo: vai começar o processo da volta. Vai começar o processo de você chegar novamente. O Espírito de Deus começa, irmãos, a movimentar, e o decreto começa a se espalhar por toda a Pérsia, dizendo: esse povo vai voltar. E agora as promessas do profeta Jeremias começam a aquecer. As promessas de Ezequiel também começam a aquecer. Daniel também começa, as profecias de Daniel começam também a aquecer o coração. Porque Deus, quando ele tem aliança com o povo, quando tem aliança com a sua igreja, irmãos, o mundo pode estar de cabeça para baixo, mas Deus, quando fala, está falado. Quando diz, está dito. Quando ele sela, está selado. Quando ele carimba, está carimbado. Para a glória, para o louvor do nome de Jesus. Eu acho interessante dessa história é que, além do Senhor mover Ciro, agora Deus vai levantar os restauradores. Deus vai levantar os chefes das famílias de Judá e de Benjamim. Deus vai levantar os sacerdotes, Deus vai levantar os levitas, Deus vai levantar Zorobabel. E aqueles homens começam a se mobilizar. Lá pelo capítulo 7, Deus levanta Esdras também. E esses homens nós chamamos, eu particularmente chamo de reserva de Deus. Ô irmãos, tem muitas reservas de Deus ainda na terra. Quem crê assim? Há muitos homens e mulheres de Deus na terra. Quando o Reinhard Bunk faleceu ali nos Estados Unidos, aquele alemão, ganhador de alma, realizador de grandes cruzadas, um determinado pastor cognominou, deu um nome a ele, chamando ele de general da fé. Passa para o Senhor um general da fé. Nessa noite, eu quero dizer para o Senhor, eu costumo dizer na minha oração: Senhor, tu tem um exército na terra, me coloca no meio destes homens e dessas mulheres também. Deus tem as suas reservas. Irmão, nós estamos precisando de restauradores. Nós não precisamos só de pessoas que pousem para fotos. Nós não estamos precisando de atores globais. Nós não estamos precisando de gente que faz muita mídia. Nós estamos precisando de restauradores. Nós estamos precisando de homens que se coloquem na brecha. Nós estamos precisando de homens que não temam a não ser o pecado.
Nós estamos precisando de reservas, e em Bacabal tem muitas reservas. Essa igreja está cheia de reservas. Deus está levantando restauradores. E eu quero dizer para a igreja que nós construímos templos, nós fazemos muitas coisas, glória a Deus por isso. Mas o nosso primeiro objetivo é restaurar vidas. Nós temos o ministério da reconciliação. Nós fomos chamados para ser restauradores. Você tem coragem de se posicionar como restaurador nessa geração? Feche os seus olhos aí e comece a dizer: usa esse restaurador aqui, Jesus. Se há muitas brechas na tua família, é você, restaurador, que tem que fechar. Se há muitas lacunas ainda na tua congregação, na tua área, na tua igreja, é você, restaurador, que tem que se levantar. Deus tem as suas reservas, Deus tem os seus restauradores. E agora Deus vai fazer coisas maravilhosas. E o interessante é que Deus sempre faz. Deus sabe realizar o recomeço. E Deus faz coisas muito mais além. Bildade chegou para Jó e disse: Jó, o teu começo é modesto, mas o teu final será de grande prosperidade. Só que eu quero dizer aos amados irmãos que para haver recomeço, não é só sair da terra ali da Babilônia, ou preso pelo cativo, pelaquela situação do exílio, e só ir para a terra de Jerusalém. Não é só uma viagem, não é só uma peregrinação, não é só uma fileira de pessoas que saindo, não é só uma viagem, não, é um processo de um restabelecimento espiritual. É um processo, são passos que se dão para que esse povo comece a ser restaurado novamente. E o que eu acho interessante desse recomeço do povo de Israel é que, além de Deus usar Assírio, a Bíblia Sagrada vai dizer que ali no capítulo de número 2 de Esdras, você pode dar uma olhada aí no capítulo de número 2, a partir do versículo de número 59, vai acontecer algo interessante, irmãos, nesse texto. Leia comigo o versículo de número 59. Os seguintes voltaram de Tel Melá, Tel Arsá, Querube, Adã e Imé. Porém, não puderam provar que as suas famílias e a sua linhagem era de Israel. Se você for ler o capítulo de número 2, versículo 61, acontece da mesma forma com os sacerdotes. Eles procuram o seu registro no livro das genealogias, porém não acham. Por isso foram considerados impuros para os sacerdotes. O governador lhes disse que não comesse das coisas sagradas até que se levantasse um sacerdote capaz de decidir a questão por Urim e por Tumim. Eu acho interessante que a volta do povo para Jerusalém era diferente da saída do povo do Egito para a terra prometida. Quando o povo do Egito sai para ir para a terra prometida, a Bíblia diz que era um misto de gente. Mas aqui não. Para haver recomeço, para haver uma volta, para que eles chegassem novamente, era preciso eles provarem a sua filiação. Eles tinham que provar que eram de fato judeus. Eles tinham que provar que eles tinham uma genealogia, eles tinham uma ascendência, eles tinham uma descendência. Eles precisavam provar aquilo dali. Queridos, eu quero dizer uma coisa para você: não basta só você entrar por aquela porta, não. Não basta só você ter um cartão de membro, não. Não é necessário só que você seja filho de crente, não. Tu tem que provar tua filiação no reino de Deus. Você tem que ter raízes espirituais.
Você tem que ter aliança no seu coração. Você tem que ter o Espírito de Deus na tua vida. Prove que você é salvo. Prove que você é santo. Prove aí pelo mundo, você é uma carta viva. E eu quero dizer uma coisa à igreja: Deus já está começando a fazer a separação do seu povo. A Bíblia Sagrada diz que outra vez vereis a diferença entre aquele que serve a Deus e aquele que não serve a Deus. Está chegando a hora do confronto. É chegada a hora da decisão. É chegada a hora de nós pararmos de cochear entre dois pensamentos. Prove que você faz parte dos cidadãos dos céus. Outra coisa interessante sobre o recomeço é que a Bíblia Sagrada vai nos ensinar outro fato sobre o recomeço. Aquele povo, eles provam a sua filiação. Agora eles chegam em Jerusalém, mas não bastava só chegar em Jerusalém. A Bíblia Sagrada diz lá no capítulo 3, versículo de número 1, que quando chegou o sétimo mês, os filhos de Israel já estavam morando nas suas cidades, e o povo se reuniu como um só homem em Jerusalém. Então levantou-se Jesua, filho de Josadaque, seus irmãos sacerdotes, Zorobabel, filho de Sealtiel, e os seus irmãos. Você sabe o que eles fizeram? A Bíblia diz que eles edificaram um altar a Deus, para oferecerem holocausto sobre ele, como está escrito na lei de Moisés, homem de Deus. Você sabe o que é que isso vai nos ensinar? Vai nos ensinar sobre a importância do restabelecimento do culto a Deus, sobre a necessidade de nós avaliarmos, de nós investigarmos se na igreja do Senhor, se na minha vida, se na vida da minha família, o altar está estabelecido. Queridos, não é só o perdão que você precisa ter. Você precisa do perdão. Você precisa de uma vida no altar. Você precisa se sacrificar. Você precisa largar. Você precisa quebrar todos os grilhões para que possa viver uma vida de recomeço. É necessário a gente levantar o altar. A Bíblia diz que todos os homens se reuniram em Jerusalém e disseram assim: nós precisamos estabelecer ou restabelecer o culto a Deus. Quando você vai para a sua congregação, você vai cultuar o nome bendito do Senhor. Não vá lá para outro objetivo, não. A Bíblia diz que manda a gente guardar os pés quando nós entrarmos na casa do Senhor. Isso aqui não é brincadeira, isso aqui não é show, isso aqui não é apresentação de humor. Aqui é uma casa de oração. Aqui é um lugar de adoração. Levante a sua mão assim e comece a adorar ao Senhor, dizendo: Senhor, nós queremos organizar o altar porque nós queremos a tua presença nessa casa. Senhor, nós queremos a nuvem da glória neste lugar. Senhor, quando tu está presente, as enfermidades são repreendidas, os laços são quebrados, a glória vem, batismo, dons, curas, milagres. O Senhor chama, o Senhor separa, o Senhor é glorificado. Nós precisamos restabelecer o culto, a adoração, o compromisso, porque Deus não se impressiona com beleza, requinte. Ele diz assim na sua palavra, que há um coração quebrantado e contrito, tu não desprezarás, ó Deus. Eles precisavam estar estabelecido o culto. Eles pegaram o altar em mãos, e a Bíblia Sagrada diz que eles firmaram o altar sobre as suas bases. Imagine aquela terra desamparada há 70 anos. Imagine aquela terra largada há 70 anos, nunca mais tinha adoração.
E eu compartilho com os irmãos que há muitos lugares nesse Brasil e neste mundo que a casa não está segura, que o altar não está firme, que a palavra já não é mais pregada, que a adoração já não é mais sincera. Mas nós vamos fazer uma oração aqui nesta noite dizendo: Senhor, nós nos comprometemos a firmar as bases do altar da tua casa. Senhor, tenha misericórdia da nossa vida e não deixe a gente ser enganado, Senhor, pelo orgulho, pela vaidade, pelas falsas motivações. Que haja compromisso no nosso coração pela adoração, pela exaltação do Senhor. Outra coisa interessante, irmãos, está no capítulo ainda 3, versículo de número 10. A Bíblia Sagrada diz que quando os construtores lançaram os alicerces do templo, a Bíblia Sagrada diz que apresentaram-se os sacerdotes paramentados com toda a estrutura, os levitas, e começaram a cantar. E o cântico foi responsivo, foi alto, foi harmônico e foi muito longe o cântico daqueles adoradores. E a Bíblia Sagrada diz que a frase do cântico que sobressaía era eles dizendo: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. O Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E eles lançavam os alicerces da casa e começavam a adorar: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. São mais de 80 anos nessa igreja e a igreja dizendo: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Deus tem honrado o ministério do seu filho e nós cantamos dizendo: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E o evangelho se espalhando nesta cidade e a igreja bradando e dizendo: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. E sendo levantado mais obreiros, mais batismo, e nós vamos tomando de conta como água cobre, e nós dizemos: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Ei, meu irmão, Deus vai te levantar, Deus já está te levantando, porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Eu quero te dizer, como disse o Senhor à igreja de Éfeso: ei, volta ao primeiro amor, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Ainda há esperança para a tua vida, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Quem quer ser restituído nesta noite, em nome de Jesus, Espírito Santo, faz recomeçar na vida de muitos crentes nessa noite. Aleluia. Oh, aleluia. Aleluia. O que me chama também a atenção, irmãos, nessa história de recomeço, é uma cena muito interessante. E eu quero que vocês leiam comigo o capítulo de número 3. Faço questão que você leia comigo o capítulo de número 3 e o versículo de número 12. Esse misto de sentimento agora que vai haver entre o povo. Olha o versículo de número 12. Muitos dos sacerdotes, dos levitas e de outros chefes de família mais velhos que tinham visto o primeiro templo choraram alto quando viram os alicerces do novo templo. Outros tantos, porém, gritavam de alegria. Os gritos alegres e o choro se misturava com barulho tão forte que se podia ouvir de muito longe. Essa cena aqui me chama muito a atenção, porque havia duas gerações naquele momento. A geração que viu o primeiro templo, e essa primeira geração teve o privilégio de ver Deus reconstruindo o segundo templo. Deus é bom ou não é bom? Deus muda ou não muda as sortes? Deus é misericordioso. Deus estava levantando na frente, e pelo menos
Quatro coisas vieram ao meu coração de lições que eu aprendo. A primeira lição, talvez aqueles homens colocavam a mão na cabeça e diziam assim: meu Deus, por que nós deixamos isso acontecer? Ainda era para vivermos na glória do primeiro templo. Eu posso pedir para você colocar a mão assim na sua cabeça nessa noite e fechar os seus olhos e fazer uma oração sobre este templo que nós estamos, sobre essa igreja que nós estamos nessa noite. E comece a orar dizendo: Senhor, que nunca aconteça de perdermos essa glória. Que nunca aconteça de perdermos a visão. Que nunca aconteça, Senhor, de nós perdermos a Tua presença sobre este lugar. E eu chamo a responsabilidade para mim, assim como todos os pastores, dirigentes e todos, dizendo para nós uma palavra de Deus nesta noite: não permita que a casa seja destruída. Não permita que a casa seja rachada. Não permita que a sua congregação entre em um declínio espiritual. Nesta noite o Espírito Santo brada dizendo: nós precisamos aprender a lição de honrar, de cuidar, de zelar pela presença maravilhosa de Deus nas nossas vidas. O primeiro sentimento que eu aprendo é: por que nós deixamos isso acontecer? O segundo que eu aprendo é: por que nós fomos tão desobedientes? Irmão, a desobediência tem um preço alto. Em nome de Jesus, freia essa dureza de coração hoje. Em nome de Jesus, tira essa mágoa hoje do teu coração. Em nome de Jesus, tira esse plano de vingança agora do teu coração. Senão ele pode te levar cativo. Senão tu pode ser desterrado da terra. A outra lição que nós vamos aprender é que aqueles homens olhavam a reconstrução, os alicerces, e andavam dizendo: como Deus é misericordioso. E a outra que eu aprendo é: não deixemos mais isso acontecer. Queridos irmãos, eu já vou encerrar. E eu vou dizer duas palavras, dois pontos para encerrar. A primeira é para recomeçar. Diga comigo: para recomeçar é preciso eu me apegar à palavra de Deus. Tudo que está escrito para o nosso ensino está escrito. São lições, são preciosidades. O que eu aprendo é que Esdras é um reconstrutor, é um homem de uma visão espiritual, é um homem de um zelo pelas coisas divinas. E a Bíblia diz: Esdras tinha dedicado a estudar a lei do Senhor, a obedecer ela, a ensinar os seus decretos, estatuto ao povo de Israel. A outra coisa que Esdras se espanta é quando ele recebe a notícia de que havia um misto de casamento no meio do povo. Ele se desespera, ele joga pó sobre a sua cabeça, ele rasga as suas vestes, ele faz uma oração de confissão. O povo percebe isso e o povo chega para Esdras e diz: nós estamos dispostos a largar essas mulheres e começar a fazer uma aliança com o Senhor. E eles diziam para Esdras: Esdras, ser forte e age. Ser forte e age. Ser forte e age. Você pode fechar os seus olhos para me encerrar essa mensagem. E eu quero orar por você e entregar o microfone dizendo para nós: é hora de recomeçar. É hora de restituição. É um momento muito especial que o Senhor está te dando nesta noite. A ti, ó Pai amado, nós entregamos os teus filhos nas tuas mãos. A ti, Pai amado, nós oramos nessa preciosa noite e aprendemos lições importantíssimas. E nós precisamos, Senhor, olhar com os olhos do aprendizado, das lições, e não deixar, Senhor, que a tua glória saia deste lugar. Restitui, Senhor, novamente. A glória da última casa será muito maior do que a da primeira.
Levanta novamente, faz nascer novamente, no nome de Jesus de Nazaré. A igreja pode dizer amém? Glória a Deus. Pastor Jorge, não sai ainda, você ainda vai fazer outra oração. Eu quero que você fique de pé. Não sei se o Isaías conseguiu. Conseguiu. Vamos cantar esse hino, irmã Ivoneide. Todos conhecem. Quero ser um vaso novo. Joga aí na tela, irmão Isaías. Mas eu quero você cantando, adorando. Eu quero ser, Senhor amado, como vaso na mão do oleiro. Como vaso nas mãos do oleiro. Quebra minha vida. Quebra minha vida. E faça de novo. E faça de novo. Aí na tela, cante. Está avivado, falando em mistério, então mergulhe mais fundo no oceano do Espírito Santo e peça os dons espirituais, que você seja usado poderosamente nas mãos do Senhor. Se você não é batizado no Espírito Santo, peça o batismo do Espírito Santo. Você que precisa fazer esse recomeço, se atire agora nos braços do Senhor. Deixa o Senhor recomeçar a tua vida, transformar a tua vida, encher a tua vida e fazer milagres na tua vida. Pastor George, orando novamente, levante as suas mãos para os céus. Aleluia. Oh Espírito Santo de Aleluia. Deus. Aleluia. Oh Jesus, é um tempo novo sobre as nossas vidas. É um tempo, Senhor, é um tempo, Senhor, de bênçãos. É o tempo, Senhor, que tu estás preparando a noiva. Que tu estás levantando homens e mulheres, Senhor, que estavam adormecidos. Aleluia. Que estavam enclausurados.
que estavam nas cavernas, que estavam decepcionados, que estavam frustrados, mas nesta noite o Espírito do Senhor te levanta novamente. Põe-te em pé e o Senhor falará contigo. Te levanta, porque o Espírito de Deus sopra nesta noite sobre a tua vida. Ô Espírito Santo, comece a soprar sobre a vida do teu filho. Em nome de Jesus, aquece o coração dele novamente. Em nome de Jesus, comece, Senhor, a fazer ele vir novas visões, novos planos, novos interesses. Novo, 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 novo. O apóstolo Paulo dizia: dizei a Arquipo que ele se levante novamente, desperte novamente. Oh Espírito Santo, nós estamos vivendo um tempo difícil. Mas nessa noite o Senhor nos trouxe para aquecer. Receba de Deus a virtude do Espírito Santo. Receba de Deus graça para perseverar. Receba de Deus unção. Receba de Deus renovação espiritual. O profeta Joel diz: restituireis os anos que foram perdidos. Eu restituirei, restituirei, em nome de Jesus, todas as enfermidades sejam repreendidas, em nome de Jesus, que venha alegria sobre a tua vida, assim como na casa de Cornélio, que o Espírito caia nesta noite, que o Espírito desça nesta noite, assim como em Éfeso, que o Espírito batize nesta noite, que o Espírito confirme nesta noite, que o Espírito cele projetos nesta noite. Oh, recomece nesta noite, te levanta nesta noite, Deus te restaura, Deus te restitui para a glória do seu nome. Aleluia, glória a Deus. Tome assento, meu irmão. Nós vamos cantar novamente esse corinho, irmã Ivoneide, e vamos servir ao Senhor com as nossas ofertas. E em seguida, pastor Edson estará apresentando uma criança ao Senhor e nós já estaremos encerrando. Qual é o nome, o nome da criança aí, por favor? Samuel Lopes. Samuel Lopes. Os pais do Samuel Lopes se sentem logo bem aqui para ficar pertinho da gente, tá bom? Para a gente, logo após esse louvor, já consagrarmos o Samuel. Eu quero ser. Bye.
quero apresentar também o irmão Edson de Souza Matos, da congregação Monte Carmelo, Parque Amazonas. Fique bem aqui na frente, irmão. E o irmão Elis Henrique Silva de Oliveira, congregação Rio Jordão, da Prainha, lá na Prainha. Bem à frente. Esses dois irmãos estão na lista daqueles que vão ser consagrados ao diaconato, só que não estavam aqui no dia em que os outros foram apresentados. Tirem as máscaras aí. Olhem para mim, vocês dois. Vocês sabem o que significa a palavra sincero? É, verdadeiro. Você sabe? Sabia disso? A palavra sincero, lá no original, significa exatamente o que vocês acabaram de fazer. Tira a máscara. Sabia disso? A palavra sincero, irmão, significa sem cera. Vocês já me ouviram pregar várias vezes. Sem cera. Que é exatamente que eles, os atores da época usavam máscara de cera para atuar no palco. Então, quando eles tiravam a cera, eles ficavam eles mesmos, sinceros, sem cera. Tem muita gente que usa máscara. Pastor de máscara. Não é essa máscara aqui, não. Estou falando máscara no sentido figurado. Tem duas caras. Vocês já viram aquela? Que a criancinha chegou para o pastor. Aí olhava, olha aqui para mim, meu irmãozinho. Olhava aqui para o pastor, aí olhava aqui. Aí olhava de novo, aí olhava. E o pastor disse: "Que foi, meu filho? Cadê a sua outra cara?" Ele disse: "Outra cara? Se a mamãe disse que o senhor tem duas caras." Você entendeu? Então, sincero significa tira a máscara. Eu pedi para eles tirarem a máscara para vocês saber quem são que nós estamos apresentando, porque no dia da ceia, na próxima primeira segunda-feira, nós estamos consagrando alguns diáconos e eles estão no meio desse número que estão sendo apresentados. O irmão Sérgio Alves e família, vem à frente também, meus santos. Aqui está a transferência. Essa transferência significa mudança, é? Vocês estão vindo morar em Bacabal? Certo, venham para cá então. Porque tem recomendação, transferência e mudança. Venham para cá. E pastor Edson com as crianças. Ah, irmão, lembrando que dia 28, próximo, nosso batismo em águas, que vai ser lá no centro de convivência, lá próximo da Frei Solano. Frei Solano já. Estrada da Bela Vista ao batismo. Ainda tem as águas, as aulas aos batizandos. E os que forem se batizar devem estar lá, os diáconos também. Quero pedir aos pastores que estão trajando essas camisas aí, fiquem aqui em cima, por favor. Viu? Todos vocês que estão, tem mais obreiros? Só os pastores, por enquanto? Com essas camisas? É que nós estamos há 21 dias da nossa convenção. E eles estão vestidos aí. Abre aí, Jorge, aí o peito aí. Foca aí, meus irmãos, a tela aí. Bem aí. Cadê o que está aí atrás? Fica de lado. Salim, bonito. Salim que é mais bonito. Olha aí, 81ª Convenção, Assembleia de Deus, Assembleia Geral Ordinária. A Igreja em Tempos Difíceis é o tema da nossa convenção, que vai ser realizada aqui em Bacabal. E nós queremos pedir que os irmãos se unam a nós, porque uma convenção não se hospeda de qualquer jeito. Precisamos todos vocês trabalhando, nos ajudando na realização dessa AGO. Pastor Edson, consagrando a criança e orando pelo irmão Sérgio Alves e família, que estão vindo morar conosco. Quero falar com vocês depois do culto, viu, rapidinho. E pelos irmãos também que estão sendo indicados para o diaconato. Edson. Tudo bem, amados. Convido a igreja para se colocar de pé nessa oportunidade. Só um momento, pastor Edson. Estão me informando que tem alguém que quer aceitar a Cristo como Salvador. Onde está essa pessoa? O irmão pode convidar essa pessoa, trazer essa pessoa aqui. Pode ser um senhor, uma senhora, um jovem, uma jovem. Onde estará uma pessoa para Cristo? Está vindo ali uma pessoa para Jesus. Os auxiliares, me ajudem aqui tirando as correntes. Só aqui, ó. Porque o Osaías coloca aí para o pessoal não ficar passando em frente à câmera. Mas nessa hora é necessário.
Está vindo aqui um casal? Certo. Chegue aqui, é só ela, né? Mais alguém para Jesus? Onde está mais uma pessoa para Jesus? Tem mais alguém? O irmão já convidou? Faça o seu convite. Às vezes a pessoa quer vir à frente, mas não tem coragem de chegar à frente. Aí precisa a sua ajuda. Precisa o seu trabalho. Onde está uma pessoa para Jesus? Mais uma pessoa para Jesus. Tem mais alguém? Você que está em casa, quer aceitar a Cristo como Salvador? Nos assistindo pela internet ou nos ouvindo pelo rádio? Se você quiser se aceitar a Cristo como Salvador, ponha-se também de joelhos aí na presença do Senhor, que nós estaremos orando por você. Fique bem aqui, minha irmã. Ore comigo assim, feche seus olhos e diga assim: Senhor Jesus, de todo o meu coração, eu te aceito como Senhor e Salvador da minha alma. Perdoa os meus pecados e escreve o meu nome no livro da vida. Continue com os olhos fechados. Pai amado, te apresentamos essa tua filha que aqui está. Pedimos que o Senhor escreva o seu nome no livro da vida. Que o Senhor enche-a do teu Espírito Santo. Que lhe dê força contra o pecado para nunca mais desobedecer a tua santa vontade. Dá um abraço de perdão, meu Senhor, e enche-a do teu Espírito Santo. Atende, Pai, a nossa oração. Em nome de Jesus te agradecemos. Amém. Pastor Edson. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, neste momento nós iremos consagrar Samuel Lopes de Souza, filho de Alexandre Araújo Souza e Ada Oliveira Lopes Souza. Pergunta que nós fazemos, que é pertinente a este ato, é que se o casal se compromete diante de Deus e da igreja, criar a criança os princípios da palavra de Deus, conforme as escrituras nos dizem, ensinando a criança no caminho que deve andar, para quando crescer, não se desviar dele. Amém? Conforme vocês acabam de afirmar, precisa pegar a criança lá, pessoal. Você pega ela aqui e recebeu. Vem para cá, para frente, por favor. Nós mudamos um pouco o hábito aqui, irmãos, com relação à questão da apresentação. Vamos orar, interceder por ela, pelo também dos obreiros e também pelo nosso irmão que está de chegada. Estenda as suas mãos para cá para abençoar a todos. Querido Deus e eterno Pai, neste momento, Senhor, nós te louvamos e te agradecemos por este momento, ó Deus, de poder estar na tua presença. Entendemos, meu Senhor, que o culto ainda não terminou, que o Senhor ainda está presente conosco, alegrando as nossas vidas. Já fomos alimentados por tua palavra, Senhor, e certamente sairemos daqui renovados a recomeçar. E por isso te pedimos, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, primeiramente por esta criança, Senhor, Samuel Lopes Souza, Senhor. Nós estamos consagrando inteiramente a ti, Senhor. Os seus pais se comprometeram diante de ti e desta igreja, de criar esta criança no temor da tua palavra, que ela possa crescer saudável, Senhor, possa crescer na graça e também no conhecimento. Que os pais possam criá-la neste princípio e que o Senhor possa usá-la poderosamente em tuas mãos. Abençoa o lar da casa dos teus servos, não somente ele, mas também toda a sua casa, Senhor. Que a bênção do Senhor esteja sobre a sua vida. Ao caixão obreiros, meu Senhor, que estão sendo apresentados para serem consagrados ao diaconato, Senhor. Que o Senhor possa confirmar o ministério de cada um, Senhor, em servir a tua obra. Que o Senhor possa cada dia mais dar a cada eles a unção do teu Espírito Santo. Que eles possam fazer isto, Senhor, com denodo. Que possam fazer isto, Senhor, com dedicação. E que o ato de estar sendo apresentados não possa mudar a cabeça, não possa se ensoberbecer, mas que possa, Senhor, ser cada dia mais humilde na tua presença. Ó Deus, muito obrigado, Senhor, pela vida também deste casal, que está se agregando, Senhor, à membresia desta igreja em Macabal. Que a tua bênção esteja sobre a sua vida.
que seja bendita a sua chegada neste lugar, Senhor, e que o Senhor continue abençoando poderosamente a tua igreja de modo geral, aqueles que ainda precisam, necessitam de oração. Pai, ouve dos céus esta noite, em nome de Jesus, que possamos ir aos nossos lares em paz, em segurança, nos guardando, nos livrando de todos os perigos e males, para a glória e louvor do nome de Jesus, nós te pedimos e te agradecemos. Bênção, pastor. Pastor Salim está pedindo que a gente ore pelo departamento de casais, está de retorno do retiro de casais de Fortaleza para cá. Não estou ouvindo. Sim, como ela está? Graças a Deus, graças a Deus. Certo. Pai querido, nós ainda falamos contigo, te pedimos que o teu anjo proteja e guarde os teus filhos que estão vindo de viagem do retiro de casais, que cheguem todos em paz, saudios e protegidos debaixo da tua bondosa mão. Te agradecemos pela melhora da esposa do teu filho, irmão Agostinho, e que o Senhor continue restaurando a tua filha cabalmente, como também todos aqueles que estão ali na UTI. Atende, Pai, a nossa oração. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e a doce consolação do Espírito Santo sejam convosco hoje e sempre. Amém. Ei, olhe para cá. Nosso presidente disse que a avenida agora é a Avenida Pastor Boaventura. Como é que a gente faz para divulgar? Fale aqui. Não saia antes disso, porque é interessante para a igreja, irmãos. Está encerrado o culto, mas eu preciso de você para divulgar. Na próxima quarta-feira, já vou solicitar sob requerimento que o prefeito municipal coloque uma grande placa de identificação daquela avenida, que é uma honra para todos nós. Ali está dando o nome do pastor Boaventura, que é um cidadão que deixou a sua história, não só em Bacabal, mas em todo o Maranhão. E eu já apresentarei como requerimento para quarta-feira que o prefeito coloque uma placa bem grande sobre o nome do pastor Boaventura lá. Uma salva de palmas à memória do pastor Boaventura. Muito obrigado, presidente. Deus abençoe o senhor e lhe recompense. Só avisando, irmãos, quem desejar adquirir a camisa, fale com o pastor Joabe. Você da camisa da convenção. Faça seu pedido logo, fale.